Bom, gente, vou filmar como é que é um clima gostoso no inverno de Nova York. Tudo branco. Não sei se vocês vão conseguir ouvir o barulhinho, mas tá caindo a chuva congelada. Olha que legal a escada. É isso aí, cara. A situação. Exatamente agora tá menos 6 graus. Nossa, que vento agradável. Vou entrar. A galera não tem medo não, sai na rua de boa. Eu vou pra casa. Fui.